dia a todos. Queria, nesse instante, fazer um agradecimento todo especial à população do Congo pelo aniversário de nossa cidade. Comemoramos, portanto, essa semana o 58º ano de emancipação política e fizemos por esta festa o que estava ao nosso alcance, dentro do razoável. Então, quero mais uma vez parabenizar todos aqueles que se empenharam direto ou indiretamente pela nossa festa, que foi uma festa muito boa, tranquila, na paz. E dizer também que nós estamos aqui para construir muito mais nos próximos 4 anos. Entregamos nessa sexta-feira os 5 veículos comprados com recursos próprios. Recebemos também um laboratório do governo do estado e um ônibus escolar. E as ações continuam, nós estamos indo a Brasília ainda amanhã para ver com os nossos parlamentares o que poderia viabilizar com mais urgência para a nossa cidade. Então, era essa a minha mensagem e, mais uma vez, parabéns aos nossos munícipes aqui do Congo.